Вот, поделай. Só tá vendo, né? Juro. Não tinha certeza. O caminhão virou ali e jogou por cima. O caminhão foi que embocou, né? Foi. O caminhão virou dele ali, ó. Quando ele entrou, o macio veio deitou. Trave solta. Quando ele farra com a serão. Porque tem aquele... Chegou aí ele. Sabia do que eu tava. Tá ruim? Saiu gente pior ainda. Ruim. Saiu? Saiu agora por aí. Tão muito ruim não. Então nada. Dá pra.